Estamos dentro da gruta. Ó. O pessoal tá fazendo a janta, já comemos o almoço. Nossos rapazes. Sim. Olha só que é isso. Esse se pode, já comeu. Eu também já comi. Ah, tem que comer para ter energia, né? Oi? Onde? Já tem que ter, acho que a lanterna no banho. Já? Ok.